Também teve operação policial em Martins Soares e Durandé. Mandados judiciais foram cumpridos contra suspeitos de um roubo a uma joalheria na cidade de Manhumirim. Na época do crime, as imagens do circuito de segurança do estabelecimento foram divulgadas. O MG Rego falou desse caso. O sargento da PM, José Douglas Quirino, conta outros detalhes. Diante desse fato a Polícia Militar e a Polícia Civil, iniciou aí o levantamento de informações sobre quem seriam esses indivíduos. E após a identificação desses indivíduos, nós obtivemos mandados de busca e apreensão e também mandado de prisão. E esses indivíduos, alguns estavam residindo no município de Marti Soares, mais precisamente no distrito de Pinheiros de Minas e outros em Durandé. A primeira fase da operação ocorreu no dia 22 de fevereiro. Nessa operação nós tivemos armas de fogo apreendidas, tráfico ilícito de drogas e mandados de prisão cumpridos que foram expedidos exclusivamente quanto ao roubo em pauta. Nós desencadeamos, juntamente com a Polícia Civil, militares de Durandé, a segunda fase da operação para cumprirmos três mandados de prisão referentes aos três indivíduos que também estavam é, na prática do roubo na cidade de maiomerim então fica aqui a resposta é, aos populares a toda a comunidade que a polícia militar continua é, se esforçando para responder à altura à prática de delitos e esse crime teve a sua resposta todos os envolvidos foram identificados